Muito bem, Marcelo Batista, estou aqui na Zona 7, ao lado do Colégio Vital Brasil. Olha a fatalidade que aconteceu com o seu Carlos, morador desta casa. Ele acabou aí, ó, teve um prejuízo muito grande. A ventania que teve. Olha a situação dessa árvore. Pessoal, eles vêm, cortam a raiz e no final ela apodrece e acaba ficando sem raiz. Tá tudo podre, viu? E o pessoal solicitou o pedido para poda, para cortar, e não cortaram a árvore. Olha a destruição, dois carros aqui da casa do seu Carlos foi destruído. E os moradores aqui da Zona 7 está bastante preocupado, porque muita situação de árvore, muita perca aqui, Marcelo. E eu pergunto para você, quem vai arcar com esses prejuízos aqui do morador seu Carlos, aqui da Zona 7? A prefeitura? Estamos aqui ao lado do morador, que ele já fez o pedido, sou Carlos. Olá, sou Carlos, tudo bem? Olá. Sou Joel, né? Isso. Prazer, sou Joel, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Sou Joel, então foi feito o pedido aqui e a prefeitura não está nem aí, né? Não tomou conhecimento. Tem essa árvore aqui. Certo. Também está pedido, tá? Está pedido. O senhor é morador daqui? Eu sou morador de lado aí, ó, do prédio. Ah, o senhor mora aqui do lado. É. E o senhor viu a fatalidade aqui, rapaz? O vizinho perdeu dois carros. É, primeiro que ele reformou toda a casa. Reformou toda a casa? Toda a casa. E aí, agora acontece isso, coitado. É judiação. É, uma fatalidade, né, fatalidade. Seu Joel? Fatalidade. É, e além disso, essa árvore está condenada. Está condenada. Aquela da esquina está condenada. Pode certo. Pode falar que ela está pensa já. Ela está caindo também. Mas que situação triste aqui, né, do vizinho. E a prefeitura, será que vai arcar? Até agora não tomou conhecimento. Até agora nada, né? Nada, não fala nada. É isso aí, Marcelo Batista. Os moradores aqui da Zona 7 estão revoltados. Não apareceu ninguém aqui na casa do seu Carlos. O seu Joel, o vizinho aqui, ó, não apareceu ainda. Para quem vai ficar o prejuízo? O dono da casa? O dono dos carros? Ou a prefeitura vai arcar? Um abraço, Marcelo Batista.